Nós estamos aqui hoje, domingo, dia do Senhor, direto da residência de Monsenhor Jonas Abibe. Nós teremos a celebração eucarística nesse dia tão festivo. É a festa do batismo de Jesus, de nosso Senhor Jesus Cristo. Convido você a participar, lhe convido a avisar outras pessoas, aí no seu celular tem um aviãozinho, aí manda aí para todos os seus contatos, para que muita gente possa beber desta graça, desta celebração eucarística. Daqui a pouquinho, em poucos minutos, estaremos com ele para celebrar conosco. Nós vamos preparando o nosso coração, nós vamos colocando também toda a nossa vida nas mãos de Deus. E é um dia também onde nós poderemos lembrar o dia do nosso batismo. Você se recorda o dia do seu batismo? Eu fui batizada no dia 30 de julho. Nasci no dia 26 de junho e já fui batizada no dia 30 de julho. Naquele tempo ainda, da zona rural, que precisava ir para a cidade. É para você ver quantos batizados nós temos por esse nosso Brasil afora. E você, qual a data do seu batismo? Nós hoje celebramos a festa do batismo do Senhor. E assim nós vamos recebendo Monsenhor Jonas Abibe aqui conosco. Feliz celebração, feliz missa. Domingo é dia de ir à missa. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Eu não sei em que dia você foi batizado. É muito importante sabê-lo. Eu fui no dia 17 de março de 37. Foi a graça. Eu poder ir para Deus e ser de Deus. Todo o restante foi consequência. Quando foi o seu batizado? Aproveite a missa de hoje, mesmo sem você saber a data. Não é assim tão importante, embora seja importante. Retome a graça do seu batismo. É muito importante para você. Você teve a graça de ser batizado, de se tornar filho de Deus, filho do Pai, do Filho e do Espírito Santo, como o Pai quis, como Jesus fez e como o Espírito completou. Ato penitencial. O Pai, acolhendo-nos de novo em vossa misericórdia, pois buscamos realizar nossa vontade e não nos comprometemos com o vosso amor. Senhor, perdoai-nos.
Senhor Deus de bondade, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, Deus da vida e da paz, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, força dos que em vós esperam, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. E agora, pelo batismo de Jesus e pelo batismo que nós recebemos, glorifiquemos ao Senhor. Glória por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais da direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. E sendo o Cristo batizado no Jordão e pairando sobre ele o Espírito Santo, o declaraste solenemente vosso Filho, concedei aos vossos filhos adotivos, renascidos da água e do Espírito Santo, perseverar constantemente em vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Assim fala o Senhor: eis o meu servo, eu o recebo, eis o meu eleito, nele se compraz minha alma, pus meu espírito sobre ele, ele promoverá o julgamento das nações. Ele não clama nem levanta a voz, nem se faz ouvir pelas ruas, não quebra uma cana rachada, nem apaga um pavio que ainda fumega, mas promoverá o julgamento para obter a verdade. Não esmorecerá, nem se deixará abater, enquanto não estabelecer a justiça na terra. Os países distantes esperam seus ensinamentos. Eu, o Senhor, te chamei para a justiça e te tomei pela mão. Eu te formei e te constituí como centro de aliança do povo, luz das nações, para abrires os olhos dos cegos, tirar os cativos. Graças a Deus. E a nossa resposta será: que o Senhor abençoe com a paz o seu povo, que o Senhor abençoe com a paz o seu povo. Filhos de Deus, tributai ao Senhor, tributai-lhe a glória e o poder, dai-lhe a glória devida ao seu nome, adorai-o com um santo ornamento. Que o Senhor abençoe com a paz o seu povo. Eis a voz do Senhor sobre as águas, sua voz sobre as águas imensas,
Eis a voz do Senhor com poder. Eis a voz do Senhor majestosa. Que o Senhor abençoe com a paz o seu povo. Sua voz no trovão reboando, no seu templo os fiéis bradam, glória! É o Senhor que domina os dilúvios, o Senhor reinará para sempre. Que o Senhor abençoe com a paz o seu povo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro tomou a palavra e disse: De fato, estou compreendendo que Deus não faz distinção entre as pessoas. Pelo contrário, Ele aceita quem o teme e pratica a justiça, qualquer que seja a nação a que pertença. Deus enviou sua palavra aos israelitas e lhes anunciou a boa nova da paz por meio de Jesus Cristo, que é o Senhor de todos. Vós sabeis o que aconteceu em toda a Judeia, a começar pela Galileia, depois do batismo pregado por João. Como Jesus de Nazaré foi ungido por Deus com Espírito Santo e com poder. Ele andou por toda parte fazendo bem e curando a todos os que estavam dominados pelo demônio, porque Deus estava com ele. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Abriram-se os céus e fez-se ouvir a voz do Pai. Eis meu Filho muito amado, escutai-o todos vós. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o povo estava na expectativa e todos se perguntavam no seu íntimo se João não seria o Messias. Por isso, João declarou a todos: Eu vos batizo com água, mas virá aquele que é mais forte do que eu. Eu não sou digno de desatar-lhe as correias das sandálias. Ele vos batizará no Espírito Santo e no fogo. Quando todo o povo estava sendo batizado, Jesus também recebeu o batismo. E enquanto rezava, o céu se abriu e o Espírito Santo desceu sobre ele, em forma visível como uma pomba. E o Espírito Santo desceu sobre ele. E enquanto rezava, o céu se abriu. E o Espírito Santo desceu sobre ele na forma de uma pomba. E do céu veio uma voz: Tu és o meu Filho muito amado, em ti ponho o meu bem-querer. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor.
leituras de hoje são muito lindas. A primeira nos diz: o povo estava na expectativa e todos se perguntavam no seu íntimo se João não seria o Messias. João fazia coisas tão admiráveis. A pregação de João era tão forte que todos pensavam que ele era já o Messias. João precisava tirar isso, especialmente dos seus discípulos, que julgavam que ele era o Messias. Então ele disse: eu vos batizo com água, mas virá aquele que é mais forte do que eu. Primeira coisa, aquele que é mais forte do que eu. Quer dizer, eu não sou o Messias. Virá um outro que é mais forte do que eu. Eu não sou digno de desamarrar as correias de suas sandálias. É uma expressão bem hebraica para dizer que eu não sou nada. Eu não sou digno de desamarrar as correias das suas sandálias. Não sou digno. Então eu não sou o Messias. O Messias é outro. Ele não foi orgulhoso. Ele podia talvez arrebanhar aquele povo todo para ele, mas não, ele foi pela verdade. Ele não era Messias, mas estava preparando a vinda do Messias, a pregação do Messias, os milagres do Messias, que era Jesus, que já começava a estar no meio dele, mas não tinha sido ainda totalmente manifesto. Quando todo o povo estava sendo batizado, Jesus também recebeu o batismo. Quando todo o povo estava sendo batizado, Jesus também recebeu o batismo. Jesus aparece do meio do povo. Se houvesse fila, ele teria entrado na fila para ser batizado por João. Eles eram primos. Jesus, filho de Maria. João, filho de Isabel. Você conhece bem a história. Mas Nazaré, e lá o Jordão, onde João batizava, e mais ainda no deserto, onde ele fez anos de oração e de penitência, para preparar-se para a sua missão, eles não se conheciam. Então, quando os dois se deparam, não foi pela aparência. Jesus não reconheceu João, e muito menos João reconheceu a ele. E Jesus quer ser batizado. E justamente pelo Espírito que João havia recebido ainda no ventre da sua mãe Isabel, você se lembra disso? Quando Maria chega na casa de Isabel e Zacarias e saúda Isabel, o Batista fica cheio do Espírito Santo. Isabel também fica cheia do Espírito Santo. Veja, o primeiro a ficar cheio do Espírito Santo, ainda no ventre da própria mãe.
Então, pelo Espírito, João reconhece: esse é o Messias, Jesus. Então ele disse: eu não sou digno de batizar. Que é preciso que ele seja batizado. Por quê? Jesus queria estar no meio daquele povo necessitado de batismo, de penitência, de renovação, de vida nova. O próprio Jesus quis estar no meio deles. Então, João Batista atende e batiza Jesus. Quando Jesus é batizado e sai das águas, maravilha, os céus se abrem. O Espírito Santo se põe sobre Jesus numa forma corpórea de uma pomba. E a voz do Pai se faz ouvir: este é o meu Filho muito amado, no qual eu ponho toda a minha afeição. Era muito mais do que aquilo que João fez. Este é Jesus, o Pai, está apresentando o seu Filho, confessando que ele é o seu Filho. Este é o meu Filho muito amado, no qual eu ponho toda a minha afeição. Foi esta a maravilha que aconteceu. E daí, o trecho do profeta Isaías termina dizendo: eu, Senhor, te chamei para a justiça e te tomei pela mão, eu te formei e te constituí como centro da aliança. Isaías profetizando a respeito de Jesus. Eu, que é o Pai, o Senhor, te chamei para a justiça. Eu te formei, eu te tomei pela mão. Eu te formei e te constituí como centro da aliança do povo. Luz das nações, beleza. Luz das nações, para abrires os olhos dos cegos. Primeiro, ele fez muitos cegos o verem, mas mais do que isso, a cegueira espiritual. Jesus veio curar essa cegueira, para tirar os cativos da prisão. Cativo, prisioneiros, aprisionados por mil coisas. Tirar do cárcere os que vivem nas trevas. Essa foi a missão de Jesus, já profetizada por Isaías. A segunda leitura também é muito linda. Pedro está na cidade de Jope. É uma cidade marítima do outro lado da terra de Israel. E Pedro está rezando. Enquanto isso, batem na porta. E três homens vêm contar que o nosso senhor Cornélio, que é um oficial romano, tem uma visão de um anjo
que o mandou buscar Pedro para levá-lo para a nossa casa. Por aquilo que Pedro havia orado, ele compreendeu. Ali havia coisa de Deus. E Pedro vai com eles. É um caminho muito longo. Quando eles chegam, Pedro tem uma expressão muito ruim, muito feia. Ele diz para Cornélio e para os outros que estão ali, porque todos eles eram pagãos. Era Cornélio, era sua família, eram seus soldados, eram seus oficiais, eram seus servos. E Pedro diz: vocês sabem que um judeu não pode ter contato com um pagão. No fundo era uma ofensa aquilo. Mas Pedro logo arremata dizendo: mas Deus me convenceu que eu não posso e ninguém pode fazer acepção de pessoas, porque todos são queridos e amados. A respeito de Jesus e a respeito do Espírito Santo. Pedro não fala muito, ele só consegue falar alguma coisa, um pouco tempo, porque o Espírito Santo cai sobre todos eles e a palavra do Evangelho é esta: cai sobre todos eles e todos eles, veja, sem exceção, até os servos, até os escravos, ficam cheios do Espírito Santo. E eles ouvem aqueles homens, aquelas mulheres, orando em línguas. E também louvando e engrandecendo a Deus. Anteriormente eram pagãos. Então Pedro se convence que ele não pode fazer nenhuma distinção entre as pessoas, porque veja, para nós hoje também, isso se aplica mormente para os nossos tempos. Deus quer que todos sejam batizados com o batismo de Jesus. Deus quer que todos sejam batizados no Espírito Santo. Deus quer que todos sejam transformados e que todos realizem a de verdade que está sendo manifestada no dia de hoje, que é o batismo de Jesus, o nosso batismo e o nosso batismo no Espírito Santo. E o grande sinal para nós são os dons do Espírito Santo, que nós devemos usar, porque quando fomos batizados no Espírito Santo, recebemos também os dons. Não todos, uns recebem uns, outros recebem outros, mas todos nós recebemos os dons e precisamos nós também usá-los. Esta é a grande mensagem do dia de hoje. O povo estava na expectativa. João confessa que ele não é o Messias, pelo contrário, ele não é digno nem de desatar as correias dos seus calçados. E Deus, o Pai, que
professa: este é o meu filho muito amado, no qual eu coloco toda a minha afeição. Escutai-o, escutai-o, escutai-o. Hoje é o dia de nós assumirmos isso, escutar a Jesus, que fala-nos através do Espírito Santo, porque esta é a vontade de Deus. Escutemos, portanto, e sejamos atentos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Professemos a nossa fé. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. No dia de hoje, a Igreja nos dá a oportunidade de renovar as nossas promessas batismais. Nos nossos livrinhos, que está na página 49, número 11. Meus irmãos e minhas irmãs, neste dia em que celebramos o batismo de Jesus, nosso Senhor, renovemos nossas promessas batismais. E assim sejamos mais fiéis a Cristo e profetas da esperança no mundo, para viver na liberdade dos filhos de Deus. Renunciais ao pecado? Renuncio. Para viver como irmãos e irmãs, renunciais a tudo o que nos possa desunir, para que o pecado não domine sobre nós. Renuncie. Para seguir Jesus Cristo, renunciais ao demônio, autor e princípio do pecado. Renuncie. Credes em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio. Credes em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e subiu aos céus. Creio. Credes no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição dos mortos e na vida eterna. Creio. O Deus Todo-Poderoso, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos fez renascer pela água e pelo Espírito Santo e nos concedeu o perdão de todo pecado, guarde-nos em sua graça para a vida eterna em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. Amém. Presidente da celebração, aspergirá a nós aqui com a água benta. Nesse momento, nós assumimos esta graça e você também na sua casa, onde você se encontra, toma posse
da renovação, da sua crença em Cristo Jesus. Eu creio, Senhor. Tu és o Filho de Deus vivo. Nós já nos preparamos para as preces. Para o ofertório. Essa certeza do Espírito Santo que transforma todas as coisas. Bendito seja, Senhor, Deus do universo, pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da terra e do trabalho humano que agora nos apresentamos, e para nós se vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor, Deus do universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da videira e do trabalho humano que agora nos apresentamos, e para nós se vai tornar vinho da salvação. Bendito seja Deus para sempre. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Recebei, ó Pai, as oferendas que vos apresentamos no dia em que levou em sua misericórdia os pecados do mundo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Hoje, nas águas do Rio Jordão, revelais o novo batismo com sinais admiráveis. Pela voz descida do céu, ensinais que o vosso Verbo habita entre os seres humanos. E pelo Espírito Santo, oferecendo em forma de pomba, fazeis saber que o vosso servo Jesus Cristo foi ungido com o óleo da alegria e enviado para evangelizar os pobres. Por esta razão, hoje e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas.
fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó. Todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos: tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Antes de participar do banquete da Eucaristia, sinal de reconciliação e vínculo de união fraterna, rezemos juntos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, livrai-nos de todo e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come a minha carne e bebe meu sangue, permanece em mim e eu nele, e eu o ressuscitarei no último dia. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. O corpo e o sangue de Cristo. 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 O corpo e o sangue de Cristo. Amém.
fato. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que o Deus de toda a consolação disponha na sua paz os vossos dias e vos conceda suas bênçãos. Amém. Sempre vos liberte de todo pecado, confirme vossos corações em seu amor. Amém. Amém. E assim, ricos em esperança, fé e caridade, possais viver praticando o bem e chegar felizes à sua vida eterna. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Alegria do Senhor seja a vossa força. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.